missões está no coração de Deus. Missões está no coração de Deus. De Deus. Onde estão os gideões? Onde está? Missões está no coração de Deus. Deus está procurando homens de coragem, determinação, que leve a mensagem de Cristo para todas as nações. Tem que ser homens valentes, muito prudentes e de muita fé. Tenha plena confiança em Jesus Cristo de Nazaré. Missões está no coração. Missões está no coração de Deus. De Deus. Onde estão os gideões? Onde estão? Missões está no coração de Deus. Se você quer ser missionário, pegue no arado e não olhe para trás. Não tem as humilhações e pregue a paz. Vá ao encontro das almas que estão angustiadas sem ter Jesus. Diga que só Ele liberta, transforma e batiza e leva para o céu de luz. Missões está no coração de Deus. Missões está no coração de Deus. De Deus. Onde estão os gideões? Onde estão? Missões está no coração de Deus. Para ser um missionário tem que ter coragem e ser chamado. Não pode ser de qualquer jeito, Deus não aceita, vai ser.